é no ritmo de festa junina que nós vamos continuar as nossas atividades. Hoje nós vamos decorar a nossa festa junina. Essa é a nossa atividade. Olha a linha. Nós vamos encher de bandeirinhas. Pega a folha, a cola e as bandeirinhas. Vamos passar cola com o dedinho? Quem consegue, ó? Molha o dedinho e passa cola. Passa cola na linha, ó. Enche de cola. Muito bem. Agora vamos colar? Eu vou colar a amarela. Em cima da linha, ó. A amarela. Agora eu vou colar a verde com brilhos. Olha lá quanto brilho. Agora eu vou colar a vermelha. Passa mais cola com o dedinho. Agora eu vou colar a cor de rosa. Olha que bonito que tá ficando. E agora vou colar a azul. E por último, a verde. Ei, Laia, olha que bonito que ficou a nossa atividade. Deixa secar.